Sejam bem-vindos a mais um bônus. Não, pera. Série Paraquedas com. Estratégia da Morte, ou Death Gambit. Eu não sei ainda se é essa tradução. Enfim, carregando e eu quase falei bônus, porque, né? Eu acabei de ver que ali é o número do chefe que eu matei, então foram 5. Tá. Eu morri 3, eu tinha 4 mortes. Então, acho que 3, 7. Ok. Eu parei do que provavelmente vai ser de frente pra um chefe. Liguei o controle dessa vez. Eu lembrei de ligar pra mim. Eu queria ter começado meio-dia, só que não rolou. Estou sentindo um tanto de lag. Por que, será? Por quê? Não sei, por quê? Sei, mas aqui eu tô com um cara de. Ah, o sniper! Foi sniper. This church was a monument to him once. The bulwark chosen of Baldwin. People clamored in adoration. They sought to be anointed, as he was, by self-proclaimed gods. Usurpers who touted him like a trophy, inspiring entire generations into fervent devotion. In return, they promised immortality. Then you walk among the fools and the ghosts of Alduin. I watched as the bulwark's mind and body slowly decayed, until all that remained was his raging soul. But he never lost his sense of purpose, despite any who prayed here, having long since perished. And now you, who have silenced his thunder, the storm that once heralded judgment, now who shall deem whether one is worth becoming immortal or not? Perhaps I shall take upon his mantle. Não gostei. Eu pensei que ia ter uma luta aqui, o cara só falou comigo e depois sumiu, claramente. Ok. Vamos lá. Mais um lugar destruído, que eu tenho que ter de safe pra ir. Vamos pra cima. Pro lado. Misterioso, eu só tenho um pulo, tem que lembrar disso. Misterioso. Então tá bom. Fundo, silêncio, inimigo. Olha o cara do sniper ali em cima. Tô te vendo, cara. Why have you come to disturb the dead? Aí, tem espada, tudo bem. Putz. Eita, quase que eu fui. Au. Okay.
Putz. Ok. Poxa. Tá, ele veio pelos lados. Tem um drone ali. Que? Me jogou. Eita, legal. Ok. Míssil. Ok, a musiquinha. Tô lá tomando a tarraqueta, a musiquinha. Caraca. Legal, cara. Toma. Dá ruim. Ah, posso ficar aqui. Então esse anjo aqui é um lugar protegido. Ih! Saí de perto. Tá, ele veio daquele lado. Vê. É, foi. Não foi porque não acabou, mas. E... Putz! Ai! Nem precisava mais. 3. Ah, de novo, cara. Não entendi como funciona esse negócio. Acabou. Chega. Why have you come to disturb the dead? Leave this place. And honor her memory. Whether you find her or not, no one is truly alive here. Empty, save for the memory of my parents. Nothing to bury. Time and their arrogance made certain of that. But their consciousness endures. Hmm. A story for another time, perhaps. Follow me. Beyond these gates, you'll see Kirshiorai. Within its walls is the dreaded source of immortality. Look upon the citadel and consider your next move. Carefully. Ok. Ah, imortal derrotado. Não foi destruído. Beleza. Ah, legal. Legal. Aqui tinha um drone. Eu fiquei meio bugado com essa luta aqui. Não foi legal. Alguma hora eu vou poder subir ali em cima. Será que abriu o caminho aqui em cima? O cara caído ali, mano. Dá pra passar por essa porta. Isso é estranho, misterioso. Será que dá pra passar pelo guardião sem cheiro de porrada? Não, não sei.
Enfim. Subo de nível aqui, para minhas poções. Cadê? Eu tenho celeridade 1. Reduz o tempo de recarga em 1%. Putz, é bem bosta, hein? Ah, aumenta a taxa de recuperação de vigor, isso é bom também. Ah, não sei. Eu vou ficar com 40 aqui, depois eu começo a botar em celeridade. Tá bom. Ok. Aqui que é a opção que eu falei, eu posso recuperar uma pena por 525. Só que eu não tenho uma pena faltando, felizmente. E era pra ser meio-dia, como eu já tinha dito, mas eu não tive como. Então, pra não ficar sem, eu falei, ah, vou fazer... São 3 horas. 3h59, quase 4 horas. Quase 4 horas. Eu ganhei 2 pontos, tá vendo? Misterioso, hein? Tá bom. Bem. E... eu não vi o que isso aqui faz. Isso aqui faz o quê? Não entendi como funciona esse negócio de mortal aí. Isso aqui não parece legal. Eu sei como destruir o negócio lá e virar mortal. Isso aqui é meio inútil pra mim no momento. Eu quero pegar isso aqui. Eu quero isso aqui, não parece ser assim, ó, ó e tal. Eu já peguei todas as habilidades que são ó, ó, então. Com ela. Revanche heróica. Eu posso conversar. Oi. Come to chat. Your language lacks the vocabulary to describe it. Once. It existed centuries before the rise of Eldwyn, and ultimately suffered a similar fate. But that is for you to witness, and heed. In a manner of speaking, my people live as memories violated by the specter of our past. I was spared, for better or for worse. Legal. Come to chat. Ah, vai. Tudo bem, tá, tudo bem. In my people, I was. O nome da mulher é Origa. Coitada dessa mulher, é o nome do Origa. Tipo, faz orégano. Uma luta muito bem bolada, tenho que dizer. Difícil? Não, é. Tá, entendi. Eu não posso passar até eu ter uma habilidade de pulo. Por enquanto abriu um buraco gigantesco. Tudo bem, eu não posso passar agora. We've come this far, you and I. You never did inspire much confidence. Destroy it. Tudo bem. We've come this far, you and I. Tá, tudo bem, vai destruir a planta. Acho que eu queria beber dela, na real. Depois dá um pé na bunda da morte. In truth, I never expected you to make it this far. I suppose an introduction is well overdue. I am Ione Eku. Beyond the chasm, that's Kaer Shiorai. All who seek immortality must pass through its crumbling gates.
It was almost my new home. Before you showed up, we shouldn't tarry too long. Aparentemente eu não posso passar agora, a menos que eu possa. Cadê? Qual que eu atiro do arco mesmo? Tem que segurar esse aqui e botar pra lá. Nem dá. Por que eu acertar essa alavanca daqui? Já não dá agora. The sewers lead back to sanctuary. And ahead towards Kier Shiorai. Oh. Death needn't be so loathed. For you will be reunited with the loved ones you lost. But my soul has perished long ago. And I have not the dust to commune with my family. My choice to die was taken from me. Selo de Kai Sim aqui. Né? Ok. Eu queria ter descido, mas não tão abruptamente. Isso faz. Ah, eu preciso de 3 selos desses para abrir a porta. Tudo bem. Ok. Aqui. Tá um pouco escuro. Bora pra lá, tem um esqueleto ali. Como eu não tenho os 3? Vou andar de cautela. Vai por aqui. Ah! Olha só, secretinho aqui. Só que é só pelo outro lado. Também me recorro. De ficar vendo as coisas, eu me recordei que eu. Sei lá, será que eu posso passar a parte escura com o cavalo? Ah, é só uma troca de tela! Nossa. Então, né? Pera, você tá aqui também? Tá em tudo que é lugar, cara? Ah, eu encontrei esse missivo em um corpo aqui. Ele carrega o selo royal de Vardos. Mas a maioria dele foi escrito. Fink? Fink has you. It's just the ditch. I've been in worse situations. Fink trapped man feels good. Mustn't let them get away, no, no. Answer tricksy questions. And maybe Fink'll keep one surface dweller as pet. Not garbage. I'll wring your screeching throat, you mongrel. Fresh meat, stop flapping mouths. Answer tricksy questions. Ah, of course. Confounded immortality. Some of us don't have the luxury to live without thought. Coitado, o maluco ali vai morrer, idiota. This land is called Saradin. Truths are falses. Ih, eu não sei. Ih. Run! I refuse to be collateral to your stupidity. Ei, ei, bate ele na parede. I'll be back. Ok, será que eu ganharia algo se acertar as perguntas? Ok, tá, tudo bem, eu não esperava por nada disso aqui, mas tudo beleza. Vou lá, vou saber o nome da cidade, eu nunca prestei atenção. Nome de cidade? Quem que liga pro nome da cidade? O nome da cidade, tanto faz, eu não moro lá? Ah, tá escuro aqui, porque não dá pra ver. Ok.
Eu provavelmente deixei de ganhar alguma coisa com essa armadilha. Ah, eu ainda tomo veneno. Antes eu não sabia. Será que eu posso subir aqui de cavalo? Não, não posso. Então não vale muito a pena voltar pra cá. Então o nome do lugar é Siri, será o que lá? Tem dois caminhos pra seguir, o de cima e o de lá. Vou subir um pouco pra ver como é que é o de cima. Se eu me ferrar muito, né? Até porque eu vou voltar do outro save. A Malu, a adversária de torre de não sei o que. Vou nem salvar aqui, qualquer coisa se for muito ruim eu volto pro outro lado. E você é um pouco grande. Então, ah, tem um negócio aqui, eu nem sei, veio um item. Peguei. Será que isso aqui volta, esse bicho? Eu não sei. Será que era um inimigo normal? Também não sei, mas ele tinha muita vida e rendeu muito XP. Isso aqui parece uma armadilha. Coruja gigante ali, pessoal. Um olho ali também. Aí, deixa eu... Ah, era uma armadilha mesmo. Sei lá o que ele tava fazendo. Você não era um chefe? Ah, tomei um chute. Ai! Ok, deixa eu ir embora daqui. Putz, pegou em mim. Mentira. Quem tá me acertando? Misterioso. Ah, era para o... Entendi. Não entendi. Será que ele se transformou nesse bicho? Misterioso. Ah, entendi. Quando esse bicho me vê, o outro não consegue me... Ah, é para eu ficar preso aqui. Tá? Beleza. Mas eu faço isso. E como eu matei o cara do outro lado, ele respondeu: nossa, que lugar zicado, não é pra ir lá. Beleza. Eu vou preencher um nível. Não era bem uma armadilha, só uma parede. Tá.
Pera. Não, não é aqui. Eu só vou passar por aqui. Por favor. Aqui. Pena. Pena de mim, jogo. Pulou. Também descobri vendo que eu posso atirar nas coisas. Atirar. Bater nas coisas. Deixa eu ver aqui. Ali parece que eu vou poder entrar depois. Agora não dá pra ir muito alto. Por que eu tô voltando aqui? Porque parece que tinha um caminho que eu ignorei porque eu não sabia que tinha. Primeiro. Armadilha ali. Aqui. Venga. Ai! Posso subir aqui? Não, parece que eu posso subir ali em cima. Eu não posso. Tá, não tem nada aqui então. Então tá, então o caminho que eu tenho é aquele lá de cima. Que... esse bicho demora 50 anos pra morrer. Tem esse aqui que não dá pra eu ir. Vamos pra baixo, como é que eu desço aqui? Tem esse aqui também. Ah, não. Ali, deixa eu ver. Você vai cair. Alô. Olha uma pena aqui. Eu só não entendi porque aquele bicho não. É, tipo, acertava ele e ele tirava de minha defesa. Eu só não entendi. Vai ver? Eu tava soltando o botão também. Pode ser. Ah, podia pular aqui com o cavalo, né? Outro chefe? No, but she and I were close once upon a time. Not as the Everly you knew, but people change. Ih, ela é a mãe dele mesmo. She is dead, like all soldiers of Ordos. You're surprised, blind to the absurdity of this excursion. You cannot win. I was like you, loyal. Nothing good ever comes from subservience. Do you know what the afterlife entails? Every waking moment for eternity. Endless torment for moments you can never take back. That is true death. The hell Alduinian so fondly spoke of. You and I tasted death, but in doing so, we've been unfettered from the noose of mortality. No longer will we ever be subjected to such hell. Would you deny the same for your mother, your father, the families of Vardos? Leave Cyrodiil, and I will return your mother to you. You will try. Ah, olha só, a minha primeira morte foi pra ela, então conta como se eu tivesse morrido uma pra ela. Ah, ela não toma dano. Tá de sacanagem. Ah, vai se lascar. Tá, eu não sei o que eu tenho que fazer então. Eu não sei realmente o que eu tenho que fazer, eu tenho que ir pra onde? Será que eu tenho que morrer pra ela? Liberar o caminho? Eu não tenho mapa também no jogo, aí não ajuda. Ah, será que ela tá lá agora? Vai ver, ela saiu.
Deixa eu comprar essa. Não, peraí, que eu já vi. Posso uma torre de baixo. Aqui basicamente deve ser pra ter maior chance de vir com pena de retorno. Bem bastante até. Ela não tá mais aqui não. I've had my eyes on you, my impetuous. No, but she and I were close. Ah, tá, tudo bem. Então parece que a parte da história é morrer pra ela. Ah, jogo. Tudo bem. Beleza. Ou ficar vivo por muito tempo. Uma das duas coisas. Não, vai lamber o sabão. Errou. Ela também não me deu dano. É só pra lutar um tempo, então. Eu tento de Ona, ela não me deu dano porque eu tava com o negócio. Aqui, será? Apareceu três inimigos, eu matei dois. Tá faltando um em algum canto. Onde? Eu não... Ah, tá, tem um caminho lá que não tinha como eu passar, porque tinha um bicho que era invulnerável. Ah. É, eu vou nele. Tem que ir nele. Tem que lembrar mais ou menos onde estava. Acho que era aqui. É aqui o único lugar que eu me recordo de ter gente. Esse bicho é tranquilão. Agora o outro não toma dano. Eu não entendi. Esses bichos que não tomam dano, jogo. Por quê? E zero de dano? Não quer sacar de pensamento? Tá, vou tentar correr dele. É desgraçado, hein? Alguma coisa do céu. Alguma coisa aqui. Peguei aqui. Não, eu tô errado. É no ferro. Nada na real. Sou muito enquanto eu vou ter 500. Aquele bichinho que não dá uma. Então só vou andar ali em cima. Isso é um inimigo? Acertei alguma coisa ali em cima. Ah, ok, tá. O bicho não pode ser. Ah! Acho que eu tenho que acertar o olho dele pra poder destruir. Será? Acho que eu tô acertando ali em cima. Com certeza tem ligação, mas eu não consigo dar dano nele. Pegou uma arma aqui, deve estar aqui dentro. Eu não vou poder usar, equipar, no real. Eu peguei uns negócios aqui, cadê? Aumenta a recuperação, tanto faz. Tem alguma coisa que eu dou dano de fogo?
Não, eu peguei uma labada. A labada parece melhor que a minha arma. Não é, não. Meu ataque aumentou, fiquei bugado aqui. A lança aqui. Ah, sei lá. Parece que ele deve tomar dano de ataques elementais. Isso aqui é suspeito. Esse corpo é suspeito. Algo me faz achar que ele é a chave de alguma forma. Ah! Imortalha. Achei outra imortalha. Tem um item secreto ali. Ok. Tá bem de boa, acho. Só pular aqui. Putz, mas aí como é que eu vou passar aqui? Tá, dá tempo. É só ir bem rápido. E se me puxar, você ajudar, né? Beleza. Pegar o negócio ali. Eu não posso quebrar isso aqui por enquanto. Tinha um caminho pra baixo. Ele tem um corpo suspeito, mas eu não posso bater. Parece que se tirar uma flecha ali. Eu tô acertando exatamente no núcleo ali. Não, não, não. Escada. Ah, aqui tem um lugar secretão aqui. Tem um negocinho aqui. Misterioso. Eu não posso repousar aqui porque tem aquele corno lá em cima. Não dá pra matar, tudo bem, beleza. Sabia que tinha alguma coisa aqui. Nem sei o que eu matei aqui, não, eu matei. Não tem como. Pegar Dragância. Dragância? Diabos. Pegar a Dragância aqui. Peguei. Aonde, cadê? Uma coisa acumulável, né? Será que é um item chave? Não. Não. Será que é isso? Ah! Provavelmente ela deve dropar um dos selos, aquela bela espada da cuidadã. É, aqui eu achei que ia ser difícil, mas os inimigos daqui são fracos, talvez era pra vir aqui até antes. Peguei outro negócio aqui. Outro aquele bicho que não morre, cara. Parece que aquilo é o coração dele. Tem que matar aquele troço pra poder bater nele. Parece. O que parece. Putz, filha da mãe. Aura encantada. Quê? Então tá bom. Uou! Viu que ele ia teleportar atrás de mim? Quê? Deixa eu ver meu pé daqui. Acho que essa alma encantada talvez seja o que eu preciso. Vou matar aquele bicho ali de cima. Já está no que é mais seguro, né?
funciona. Tem alguma coisa pra fazer aqui, estão no escuro, literalmente. Ah, sai fora! Eu já saí da área de efeito dele, provavelmente. Tem como passar de parte aqui. Então tá bom. Tem o que parece ser uma armadilha ali, ou um elevador? Ou ambos? Uma aranha? Não. Você de novo, cara? The most beautiful sunset I've ever seen. You would have loved it. So would. Ah. I figured it was only a matter of time until you found him. This is what's left of my father. He's well beyond that. Years ago, I might have been able to do something. But with you here now, I think it may be time. I know. This is more for me. I promise I'll free you, Papa. Just hold on a little longer. Tá, eu que tenho que atirar, bater na criatura do além, né? Cavaleiro Sombrio. Não parece ser tão devastadoramente perigoso. Acho que era errado. Posso estar muito errado, porque eu bateu ali e deu daqui a pouco. Ah, não. Ele perdeu a Minion, cara. Ah. Eita! Tá escuro. Tem escuridão, escuridão é pra atrapalhar. Putz. Funciona aquele troço. Vai, vai, sai. Ui, me acertou por trás, cara. Minha voz sai. Se liga. Costura de novo, cara. Sim, meu Deus. Pulou! Sai, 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 calma! Essa hora da brincadeira! É ruim que eu não sei jogar esse skill direito. Isso que é o pior. Eu não sei, eu não sei. Ah, tomei. Ui! Ok. Perigosinho, hein, você? Ah, não sei usar, não adianta, eu não sei usar outro tipo. Existe. Não sei nem o botão que aperta demais. Aqui, esse aqui. Não. Qual que é o botão que aperta? Ficou em vermelhado, não gostei. Quê?
Uou! Tava todo mundo andando agora. Ah, esse mesmo. Ah, todo mundo tá de veneno, droga. Defendia, mas não foi. Tá. Ah, vai ser. Não vai ser difícil não, eu fui burro, na real. Eu fui burro, ainda tinha correndo. Ai, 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 ai. Tá longe a beça de lá também. Vou começar a botar ponto aqui nesse. Como é que pera? Deixa eu dar um pouco de pontos. Ah, pô, isso aqui também aumenta tudo também. Só aumenta o vigor só. Embora que esse aqui é um ainda. Aumenta dos ataques, 2 de vida. Esse aqui aumenta 2 de vida e 1 de tudo. Vigor recupera também mais rápido. Tá na hora de começar a botar a moto aqui já, tava na hora, né? Eu também, um ritmo muito idiota, era só defender, não tô com chuva, né? Podia desviar também, podia ter feito qualquer coisa ali. Jogo? Jogo? Ah tá, ok, tava escuro. Burro. Como é que tem que voltar pra mim todo andando, né? Aí é um pouco triste. Beleza, vamos lá. São bastante de boas. Então, só vou ignorar. Ok. O que eu consigo fazer isso aqui? Eu vou ficar batendo aqui pra ver o que acontece. Vai ver, tá dando dano nele lá em cima. Embora eu não esteja vendo. Não posso matar eles porque eles estão ligados com o outro lá de baixo. Sei lá, fiquei bugado. Enfim. Segunda tentativa. Voltou tudo.
Não dá, mano. Não dá pra comer agora. Eu já peguei os padrões aqui, né? Ah, tá dizendo. Não. Ah, eu posso defender, só que eu tô meio com o sangramento. Ah, chatice. Quase que eu morri. Morreção, morri. Ah, eu tô com a cara passando aqui pra ver o que eu vou fazer. Ah, zenga! Eu morri, eu quase que eu morri. Deita aí, vai. Ah, que legal, né? Ele não ficou incorporado. Deixa pra lá. Mentira, não tô com medo do bicho. Fica com mais vida do que eu posso bater no início. Acho que é isso que aconteceu. O outro não é que eu não tava dando dano, eu tava. Eu tenho que tirar a defesa dele. Ah, cara, eu odeio esse bicho! Ainda me acertou ainda. Medinho. Quase que eu tomei. Eita aí, vai. Ai, chave proibida, peguei. Ah, tá. Ok. Ah, isso aí foi difícil, hein? Na verdade, eu fui burro, eu fui ruim, né? Ah, não tem cara de falar. Dá pra subir? Ah não, esse aqui é um caminho pra baixo. Parece que tinha pra cima também. Cara, me deu mil porrada. Mesmo eu tendo já matado ele uma vez. Né? Estranho. Não entendi como é que funciona o XP desse jogo, mas beleza. Mas vamos lá. Enquanto
Fidelidades. Beleza. Podia vender e comprar coisa, mas não. Tá. O chefe morto. O caminho pra frente. Literalmente virou uma esponja de bicho. Aí eu morro esmagado ali assim. Você já tem agora? Não. Ah, eu quero matar esse bicho, de verdade. Tô triste aqui. Ah. Pra cima, né? Pra cima. Uou! Vamos lá. Ai, deixa eu. Oh. Vou botar o ponto sobre aqui. Eu vou pegar isso aqui. Vai. Sei lá, esses talentos são meio tudo faz, né? Garden 2. Não é holograma? Então tá bom. Parece também, até porque tem um cara com hip. Que isso aqui também tem um pouco de sci-fi também. Isso aqui vai trancar, né? Ok. Queria ligar a luz, né? Ai. Batendo aqui uma armadilha, será? Será que aquele bicho era hit kill? Dá a matar? Não sei. Pareceu uma hora de correr. Ah, pô, tem um robôzinho aqui pra ele. Aqui. Não. Tudo bem. Não. A burrice assim faz parte. Mais uma parte que eu não esperava que ia acontecer, até porque não tem trilha, mas vamos lá. E que parando pra pensar, eu tenho um visor no meu elmo. Ah, o bicho tá aqui, não tem mais aqui. Olha só! Muito boa essa armadilha. Que isso, tio? Tá bom. Ah, essa vai ser PT. Parece ser terror aqui, pelo visto. Era um bom trabalho, tem que dizer. Ah, para, pô, ele dropou um item que era um explosivo, pô, que sacanagem. Você que acende a luz? Olha, tem mapa. Que você? Eu, hein? Mas tem mapa no jogo. Agora eu posso. Será que isso aqui libera o mapa pra mim? Não, né? Ah, isso aqui é quebrado, velho. Isso aqui é uma metralha assim de leve, assim. Super de leve assim. Legal, tem um mapa aqui, parece que tem um item pra cá.
Não. Acho que só tá mostrando que eu tô aqui só, pelo visto. Ah, é passiva, só que como o meu ataque é. O meu combo é 2 hits, o meu combo é muito fácil de fazer. Sei lá, muito estranho isso aqui. Eu vou se alimentando de coisas aqui. Misterioso, né? Ah! Ah! Que susto, desgraça! Mas foi planejado pra que eu não possa ser esmagado aqui, por ali. Muito bom. Olha a pedra solar, cara. Já tô pegando uma de pedra solar, não sei o que é isso. Eu peguei uma ficção já. Eu não sei. Nem sei onde é que tá tocado aqui. Consegui? Bomba. Aqui. Pedra solar. Ah, ok, pedra solar. Acho que o negócio foi iluminar. Parece que tem um. Aqui parece que tem um azul gigantesco. Enfim, vamos ver. Bora, rapaz. Ok. Não dá pra saber de nível não, né? 600, tá bom. Tá, ali deve ser morte, então não vou nem ir pra aquele lado por enquanto. Abaixo aqui parece ter alguma coisa. Mortalha, peguei a terceira aqui. Nem sei pra que serve, mas eu tenho 3. Se parece. Crânio autômata? Oh, isso é uma... diz que isso é uma armadura. Não vai dar diferença. Ah, mas é uma armadura sim, legal. Ah, não tem visual. É, que triste. Que é um posto também. É legal. Sci-fi filho. Isso aqui, cara. Lançador. Não, não, não. Não. Ela atira. Ok, legal. É uma arma mesmo. Legal. Você faz. Ah, é só pra poder testar aqui. Sai. Ah. É, legal. Tem um negócio aqui pra cima. Acertou. É uma metralhadora! Ok. Ok, o que esse jogo me fez feliz, mas vamos lá. Meio que não me deu uma metralhadora, mas esse me deu. Pula lá abaixo.
questão disso. Aquela partida? Provavelmente ele dá um tiro ali, só que eu teria que ter alguma coisa que ricochete ou explodisse. Aí, vamos pro outro lado também. Eu só não posso ferrar e cair na eletricidade, deve ser. Ah, bicho. Você é um bicho desgraçado, bicho. Tá, acabou. Ele cai no chuinho nesse demônio. Ah, esse jogo é muito sensacional, cara. Mas isso aí é perigoso, então, pelo visto. Ah, por quê? Porque é muito bem feito, meu amigo. Tô com medinho desse raio, hein. Deve dar uma ponte. Beleza. Só uma ponte. Ah, ok, tá, peraí. Oi! Calma. Calma. Ok. Ah, não pode acontecer ao contrário, senão eu vou ficar triste. Isso aqui vai me dar energia. Mais um desses, beleza. Podia desligar aqui. Será que eu acho que eu devia ter usado essa metralhadora pra alguma? Deixa isso aqui. Deixa eu ver. Um negócio pra eu pegar aqui. Já? Não. Inimigo, né? Pra cá parece que vai ter um chefe. Ele parecia que era os alimentos do chefe. Puts. Por que eu desci pro lado que eu vi que tinha eletricidade? Eu sou idiota? Ah, esse aqui é um explosivo, né? É. Droga. Ó o bichinho! Que é isso aqui? Manto de energia. Vamos ver. Vitalidade. Você queria aumentar o dano de a distância. É, parece. Eu posso subir aqui. Tá, eu liguei alguma coisa. Consigo destruir esse troço? Consigo. Tá. Então tá suave. Não muito, na verdade, eu não posso voltar por aqui mais. Eu posso, não mais pra cima. Nem sei o que eu peguei, mas peguei. Droga. Droga. Vai. Ah, tem uma família ali. É. Malditas baratas. Um monte de bomba aqui, né? Chato, hein? Ah, todas eram bombas. O último é uma imortalha, tá? Ah, cara, eu não consigo dar esse troço? Eu consigo, como se fosse uma escada. Eu tô com um cagaço aqui. Eu não vou mentir, não, eu tô mesmo. Não sei quando eu vou tomar de dano dali. Legal, cara. Eles dropam um bomba que parece item coletado. Ai, jogo é muito genial, mano. Ai, chapéu. Ai. Lá. Vou subir aqui. Só que apertei errado. É estranho, porque tem que botar pra cima. E ali. Ó, tô perdendo tempo de. Como é que a mana acaba? Isso é tão triste. Escudo de energia. Parece bom, hein? Rank B, o meu é melhor.
Não ilumina, né? Vamos ver. Oh. É que eu tô usando é melhor, né? Realmente eu devia ter vindo aqui antes. Chamada de energia. Não consigo mexer nisso aqui. Ah tá, eu preciso de célula de energia, tudo bem. Então, né? Ah, cara, esse lugar me parece muito desgraçado, parece que vai ter um chefe ali. Ah, ok, parece que dá pra grudar aqui também. Sabia. Ah, é você! Você me lembra. Ah, tá batendo. Nossa, aí. Para de bater o pé, pô! Ah, esse jogo me fez feliz, tenho que admitir. Errou! É bom, não é bom, mas é legal. Para de bater o pé, para de bater o pé, para de bater o pé. Quê? Essa porra aí explode. Tá, foi legal. Somente porque eu paro para ser metralhadores. Caminho? O que tem pra cima? Eu quero ir por cima primeiro. Acho que eu sei onde eu tô. O caminho que não dava pra ir antes, mas com isso aqui vai dar. Ok. Explosivo, né? É. Eu consegui. Pedra alquímica. Quebrado, vem com a mim pra cá. O criador desse jogo é um cara esperto, hein? É genial, maluco. Tô aqui de mentir. Vou ver de cair daqui. Eu liberei um atalho agora. Essa aqui vai fazer os inimigos voltar, isso é meio burro, né? Mas tudo bem. Eu gostei desse mapa aqui. Legal, legal. Se tivesse ponto nos lugares certos. Só tem que descobrir. Ah, isso aqui dropa item. Ah, como é que eu faço pra ativar aquilo lá de cima? Eu pensei que o tiro rebimbasse, mas não rebimba. Então, sei lá. Tá vendo a granada? Posso amar? Pensei que isso aqui ia fazer um pouco mais de brilho, hein? Quebrar? Pô, um negócio meio inútil, hein? Cadê? Opa. Eu não posso jogar pra cima, então, sei lá. Como é que eu quebro aqui em cima? Talvez depois, né? Talvez. Yeah! Só testar, o inimigo daqui volta? Ah não, não volta, mas eu acabei de perceber um negócio. Aqui parece que tem um caminho, mas não tem. Provavelmente isso aqui que tava na borda era só pra me esquivar de alguma coisa. Bom que não precisei pra me esconder. Não
Vamos sair direto aqui, isso aqui é o painel. Nossa, que lugar legal, cara. Não, muito legal. Era pra descer, eu pensei que era pra subir. Ok, tá. Eu tô muito perdido, mas vamos lá. Só dar um save aqui. Eu podia dar um upgrade, mas depois. Vou atirar em. Recuperar meu negócio. É! Você bota ponto em troço que aumenta. Sei lá. O que aumenta o dano desse troço? Não sei. É uma metralhadora, né? Eu já tô com demais, né? Triste. Quebrar esse troço. Não, mas eu posso fazer ele ativar só com o poder da minha espada. Ai. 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 Eu já disse uma vez, mas essa parte aqui é genial demais. O que é isso aqui? Tá. Tudo bem. Mapa, mas. Você acha que eu entendi o mapa? Não entendi o mapa, não, mas. Ah! Ah, né? Ah, ele sumiu. Eu acho que se eu tivesse tretado com ele, ele teria virado mim, será? Eu encontrei um caminho, né? Ah, eu acho que esses negócios são os negócios que eu ativei. Eu não sei. Não sei onde eu tô. Acho que eu tô aqui nesse vermelho. Aí tinha um caminho por cima que eu desci, acabei de descer, levando pro lado. É isso mesmo. É o mapa vermelho onde eu tô. Vai ter um save lá pra cima, depois um caminho pro lado. Vai ter sala pra baixo e sala pro lado. Legal. Eu ainda queria que foi, porque podia sim no final dar um mapa. Aí o jogo ia ser 100%. O recurso por ter chegado aqui é um mapa. O que é isso? É um teleporte, né? Carga negativo. Entendo. Beleza, acho que tem que ter a carga negativa atirando aqui que é negativo. Entendi. Eu tô com a carga oposta do meu dano. Que legal. E. A melhor que tem gente que tem. Parece que deve funcionar pra uma coisa. Ah, eu adoro esse jogo. Ok, tá.
Quê? Ali também me deu mais dano. Eu dou menos dano e eles me dão mais dano. Errado, hein? Inimigo infinito ou impressão minha? Ah, que mentira, cara! Não! O que tá fazendo? Quê? O que aconteceu? Ué? Me deu eletricidade! Ah... Ah, pô, aí foi triste, hein? Fala aqui, tá? Isso. Agora eu fiquei triste agora. Fiquei triste. Ah, quase que eu tomei. Parecia que era luta assim, infinita, só que não era, eu não entendi. Vou pegar a carga positiva agora. Melhor com os explosivos. Não! Foi isso, cara? Não, pera. A carga aqui não vai dar certo, não. Caraca! Tinha um caminho do outro lado, mas... Putz! Demora muito, não vai ficar juntando inimigo. Não! Caraca! Ok, tá. Segunda morte para inimigo random. Nossa. Então agora eu entendi o que aconteceu. Ele me catou esse zumbi desgraçado. I'm glad, but you know I wasn't always a soldier. You'll have plenty of time to figure it out. Just remember, whatever you do, give it your all. Okay. Yeah. Pera aí, passou. Não queria ter isso agora. Ah, eu tô puto já agora. Deixa mesmo esses bichos, desgraçado. O que mata é que estamina, né? Essa estamina não era pra existir. Vamos lá. Se der dois ataques, o último vai ser muito forte. Mas beleza, vamos lá. Eu queria passar sem pegar essa carga, de verdade. Vamos lá. Cara. Ah.
Ah, não dá pra avançar. Não dá pra avançar direito. Que fica spawnando bicho eterno lá, jogo. Aí eu tenho uma reclamação, viu, velho? Eu tô trocando alma e tal, mas. Putz. Por que você tá, é tão forte, velho? Eu não consigo avançar. Tipo, não consigo. Ele me acertou e eu não acertei ele. Eu tô puto agora. Agora eu tô muito puto agora. Olha minhas coisas aqui. Deve ter uma quantidade de limite de inimigo. Não vai ser em spawn infinito. É muita idiotice, de verdade. Tá parecendo que tá vindo a mesma quantidade, na mesma ordem. Agora vem um azul pra gente lançar. Eu não consegui ir à frente. De novo. Deixa eu ver. Esperando aquele que é. Queria ter acertado aquele ali, mas tudo bem. Quê? Socorro! Tá de sacanagem, né, jogo? Não tem como passar aqui. Tudo bem, entendi. Arma nova. Vamos lá. É aqui o spawn infinito. Mesmo. Porém. Ah, abriu a porta. É. Ok. Cento e cinquenta. Ok. Pra baixo, vamos pra cima. Bomba. Outra bomba. Oxi! Tem uns bichos pulando lá embaixo, que são uns bichos que spawnaram fora da tela. Ai, beleza. Campo antigravidade. Ah!
entendi, não senti nenhuma modificação aqui. Pensei que era pra... Ah, tá! Reduz o custo de vigor de golpe, não a quantidade de habilidade. O save tá lá pra cima. Morte ali. Um repouso aqui. Midnil. Vou botar umas pontas aqui legal aqui. Não tantos, não. Não sei se isso aqui vale a pena. Depois eu vou trocar de qualquer forma. Vai ser com celeridade, até porque tem uma bota que é 20. Vou tentar pegar aquela bota. Dá um bônus de super armadura. Oi, morte. O que tá fazendo aqui? Nossa! Bem, aqui eu poderia bater na própria morte, mas não vou inventar ideia. Tá misterioso, né? Ficar só com o misterioso tá bom. Como é que eu vou sair aqui? Ah, cara, né? Ah, olha só onde eu sou, olha só onde eu tô. Aquele corredor. Beleza. Não enxerga nada aqui. Vem pra cá. Yeah! Só dá um golpe. Tudo bem. É, eu peguei uma. O Dragão Nova, cadê? Arma de fogo. Não! Secundária, né? Senão eu não atiro. Eu não posso atirar porque eu tô sem com energia máxima. Né? Agora eu quero descer aqui, só que vai ter explosivo pra mim. Ai! Né? Quase que eu me ferrei. Duas, hein? Um item mesmo. Tinha um negócio pra baixo. Deixa eu atirar com o item pra ver o que acontece. Ah, legal. Maneiro. Mais aqui. Acho que é só uma área secreta pra fazer piada. Você pode ligar aquele negócio lá de cima. Misterioso, né?
que já destruí lá, mas só dá pra destruir com essa arma. Foi suficiente, mas foi suficiente pra matar esse bicho, tá? Beleza. Ah, cara, e como é que eu desligo esse troço? Eu desligo se eu mexer aqui na estátua, provavelmente. É isso mesmo. Esse ponto é bem útil, na real. Ó, 300 e porrada, vai ser útil. Vai ser bem útil, na real. Com essa arma aqui, principalmente, é bem útil. Ataque duas vezes. Ou três, sei lá. É duas. Ah, tem que ligar de novo, tá? Ah, parece que no caminho de cima ia ter caminho sim para o lado. O último de cima. Ih. É, realmente é bem útil esse negócio. Se tivesse notado, teria me ajudado muito lá no... Teria luta com aquele bicho gigante. Vai ter mais bicho aqui, só os que voam. Parou! Que besta! Ah tá, tem caminho pra cá sem... O burrinho é incrível, né? Vamos lá. Aqui eu vou continuar com o vermelho. E um chefe, ele é vermelho. E foi ruim. Foi ideia ruim. Acho que eu tomo menos dano.
não sei. Tô com cagaço aqui. Ah, isso não vai ajudar aqui. Ele não toma dano. E como não? Ai! Não! Alô? Ai, ok, beleza. Azul, né? Só que assim eu vou tomar mais dano, eu não sei. Realmente eu não sei o que é melhor. Mas cheguei no chefe, né? Sei lá. Nem sei o que ele faz ainda. Treinar aqui. Mudança de polaridade. Ah, ele vai mudar de polaridade em 43 segundos. Beleza. Fazendo, cara, tô entendendo. Esqueci do pequenininho. Não! Quê? Ah, morri agora. Ok. Tá. Geralmente só ataque à distância que faz diferença pro lado, mas não, esse aqui faz diferença. Eu vou te ajudar. Dessa vez. Oxi, oxi, oxi. É chato, hein, caramba. Morri. Ah. Eu não entendo porque às vezes o escudo funciona, às vezes não funciona. Ah, de novo, cara. Tá, é legal o negócio de história quando você morre, mas é tão chato. I believe it's called strategizing. Would you like to talk to the ghost of a general? Perhaps it will do you some good. Use your abilities. Profound words of wisdom. Tinha uma árvore ali, sei lá. Entendi. Provavelmente deveria procurar outro lado. Para, cara. Não, era pra pular e bater. Ah.
Não, tô tomando dano elétrico aqui. O quê? Tô invertido? Não. Ele acaba me defendendo essa desgraça. Tá, sai de perto. Posso mexer? Ai, não! Não tô acertando tudo demais. Ah, posso desviar, né? Beleza, esse ataque é chato. Usa? Acabou a pena. Droga. Droga. Tá, agora vai. Entendi como é que funciona a luta. Até hoje foi mais forte que eu tentei agora no jogo. Putz, que mentira! Vem ele com essa desgraça de energia. Primeiro.
eu tomei isso aí. Isso que é pior. Não, aí eu tomei de burro. Que bom que eu tava com a defesa. Entendi. Que mentira, hein? Beleza. Energia é minha orelha, né? Essa parada aí. Não. Ah, falou que foi mais legal agora. Quase que eu também. Quase que ele me pegou. Não, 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 morri. Não. Ah, que bug desgraçado, hein? Isso aí foi bug, hein? Sei lá. Ah, eu tive desafio em um chefe, olha só, quem diria. Isso aí foi muito errado, de verdade. Vamos lá. Mas vai, dá pra ir de boa. É só parar de morrer, burro. Pior que tá na hora de enfrentar esse bicho, eu acho. Talvez tenha outro bicho pro outro lado também. Ah, cara, para com isso aí, é muito chato pra cuidar. Ah, começou com essa já. Isso aqui tem como tirar, sabe? Tem como tirar isso, entendeu? Não, não tem. Porra, carinha. Começou de novo. Quase que eu morri. Ah, cara, o ruim é que não dá tempo de encher o vida porque ele fica nessa putaria.
Não! Dois. Que pegou? Eu me ferrei. Ei, mas acabou. Não acabou? Só derrotado. Antes daquela parte daqueles bichos nojentos. Né? Tá, tudo bem. Foram três manas essa idiotice. Buracos e eu, né? Somos especiais. Tá, tem um buraco pra lá, então é difícil. Não, tá me levando. Ó. Fim da jornada? Que é isso? Enfim. Tá no 10, eu vou querer botar isso aqui no 20 pelo menos. Vamos lá. Curioso. O que é isso aqui? Pior que tinha um caminho do outro lado, né? Ah. Que medo de tomar um tabacão aqui. Não. Não estou enxergando nada. Ainda eles criam uma fonte de luz, pessoal. Espertão aí. Escadaria bonita. Esse bicho parece que explode. Eu vi, hein. Morra. Ok. Isso é estranho. Ah, você parece legal, cara. Um robô. Posso salvar você? Ok. Não pode. Ué? Uma área com, tipo, dois inimigos? Ah, tudo bem. Deve ter 500 milhões de coisas aleatórias lá que eu não vi. Porque tava muito escuro. Ah... Buracos. É, tem quanto tempo? Eu não sei, pode ser 5. Não sei, sei lá.
tem pra fazer, né? Acho que deu, ainda. Ah, mais interessado em não morrer ali do que em matar eles. Não tem como voltar mais, só com teleporte. E aqui seria o lugar pro atalho. É, tem mesmo. Sabe que não sai jogar não. Nem ideia. Vou subir aqui pra ver. Ah tá, sei onde eu tô sim. Ok. Tem alguma coisa especial aqui? Não. Nem um milhares de capacetes. Eu achava de marfim. Putz, isso aqui vai quebrar. E é isso, cara. Parece que eu consigo pular ali, mas deixa eu ver o que tem aqui embaixo. Gente. É, é seguro, caso eu falhe, eu não me ferro. Ah não, cara. Vamos lá, vamos esperar agora. Né? Bati muito ali em cima. E o bichinho pra botar. Sai fora. Saiu. Peguei venda. Ali era morte. É. Justo. Eu ponho a venda e não enxergo nada. Genial, mas não, valeu. Ainda não tenho a visão além do alcance ainda não, pra poder fazer as coisas. Então tem que subir lá e cair no lugar certo. Tá pra chão. Vou pegar aquele detalhe. Ai. Ah, cara, tá de sacanagem comigo, né? De verdade. Cara, você é um bicho nojento, sabia? Ah, bicho chato, cara. Pra cá, isso, fica aqui. Da gaiola. Vocês são iguais. Alô. Ali, claro que vai ser um bicho, né? Só que ele não tem mexido com aquele penteiro ali em cima. Au! Droga, esse sangue aí me dá um status aleatório. Tá. Tá me dando dano? Tá dando dano? Ok, tá. E se eu ficar só pingando? Martelo de aço. Vem, pô. Não vou lutar com você aí, não sou idiota. Ou sou, né? Tô sem como fazer ir lá. Ah, não foi mais nada. Tudo pra dar errado isso aí. Tudo pra dar errado. Caraca, tá muito dano esse negócio. Vem, vem. Não, não, aí não, tu tá de sacanagem. Ai, ai. Aqui ele tá.
aqui, você nunca devia pular. Eu sei o que eu vou ter que fazer. Primeiro eu vou ter que resetar aqui. Ah, cara, que bicho nojento, tio. Eu não, esse bicho não pode estar ali pra atrapalhar. Vai pegar uma marreta, eu vou olhar a marreta, 500 mil de dano. Podia ser, né? 500 de dano. Isso é legal. 224. Fator força. É lenta, mas dá um dano alto. Muito lenta. Tá, vamos lá. São três golpes pra pegar o combo. Também. Sei lá. Não curti não. Eu tô dando 100. Esse é o dobro, mas muito lento. Fala não. Quero aqui, bota os caras no lugar. Puxar ele pra fora de lá e enfrentar ele. Se eu pular pra lá, ele não vai vir me atrapalhar. Tem que abrir o bicho que tem pra cá. Vem me atrapalhar. Vou vir mais dois aqui, que literalmente vão me ajudar. É uma espectral, ó. Mais de boas. Ah, cara, que lugar desgraçado, hein? Putz. Tá. Como é que eu posso subir ele? Ah, tá, tem que ter a chave. Aqui. Deixa eu ver o que tem pra baixo primeiro, né? Antes de ficar brincando de pular. Ah, não. Ai, ai, ai. Será que aquele martelo mata essas pragas? Não sei, vou ter que ver. Os imortais são irritantes. Se bem que pera, eu também sou imortal, né? Não queria. Putz, não. Calma. Você é um inimigo? Não. Que bom, porque eu tentei atacar. Quem é você? Ah, tem que chegar aqui sem gastar. Ah, não gastei. Mas antes de abrir. Oi. Thy salvation, if thou hast the courage to imbibe my words. Thou art afflicted by a false hope. Beyond the darkness, thy naked mind shrivels. If thou wish to wake, renounce death. Ah, não. Olha, eu tô bem assim, sendo imortal. Me dá o incrível poder de... morte de ser forte. Ah, esse aqui é melhor que eu tô usando. Eu vou dar uns dois um upgrade nele que é melhor. É B, então vou ignorar. E é isso, ah, aqui, o primeiro golpe que eu recebi. Não fala não. Então, né? Só mania de gritar com as pessoas em outro cômodo, né? Não, é só andar e falar com ela. Não precisa gritar. Só lá. Eu quero ver como é que é essa escuta. É. A qualidade é essa quando tá. Não, olha. Eu podia cair aqui pra ver o que tem. Não, valeu. Cheguei aqui, ela falou pra eu renunciar.
A vida vai falar outra coisa, vai falar a mesma coisa. Ah, eu posso comprar coisas, tá? Conversar. Vender habilidades. Ah. Tomo. Pois. Ela encanta coisas, olha só. Eu posso encantar esse troço? Eu gostei desse troço, encanta esse troço. Aí. É fraco, mas eu gostei desse troço. Martelo. Isso aqui é o melhor item genial. Uma faixa, você usa e fica sem me enxergar. Parabéns. Isso aqui eu achei que ia ser uma escopeta, mas nem é. Tá, não tem muita escolha, né? Consegui fazer tudo que descer aquela parte. Ou. Ah, vou dar, pô. Espera. Tem um tomo ali em cima. Como é que eu vou ver aquele tomo ali? Com dois pulos, seria de boas. Vou só morar em Murta ali também. Porque eu... é longe, não tem como eu vir por aqui. Talvez com... eu também que eu tenho um item de dentro do... ah, foi escuro. Ah, eu podia dar certinho ali dentro. Agora. Tá de sacanagem, né, cara? Então, né? Tá muito de sacanagem, né? Tá muito sacanagem. Acho que ele toma esse teco aí. Não toma. Eu não posso passar pra lá. Aqui eu peguei alguma coisa. O que eu peguei? Acho que eu peguei a chave. Eu peguei a chave. Mas que lugar desgraçado. Nossa. Não, pera, eu tenho a chave, não preciso vir por aqui. Posso ir por cima. Tinha dois caminhos. E esse que tem um save, eu vou pegar ele. Quê? Ah. Não, eu ainda usei isso aqui. Putz. Ah, jogo. Ah, isso aí foi genial também, não vou reclamar, não. Foi sacanagem, foi. Ah, tu tá de sacanagem, esse bicho que não morre, ah! Eles tomam tiro de energia, pelo menos? Ah, eles tomam! Ah, então calma, ai, ai, ai! Morra! Ah, pô! Ah, não, eu vou voltar. Legal. Agora eu tô feliz, eu posso matar essas pragas. Ah, cara. Tá de zoeira, né? Tem 50 de vida, só pra gente encher o meu saco. Uma vez só. Eu fiquei lá cheio de medo, não precisava, tá? Ok, tá. Vou olhar pra aqui. Aqui eu peguei grevas. Ulti. Ah, totalidade de força. Já é, sei lá. Eu perco 10 de vida. Ganhei uma de força. Não, não é nada de força real pro negócio. Perdido. Eu queria pular por aqui. Esse jogo é muito bem feito. Pô, há muito tempo que eu não vejo um troço bem feito assim.
tá. Agora tem o... Isso aqui é Final Fantasy, né? Tinha isso no Final Fantasy também, né? Até os saves agora são perigosos. Acho que eu vou... Cadê? Faz esse negócio aqui. Aumenta o dano da pistola. Não aumenta. Deixa pra lá. Deixa eu ver aqui. De novo, cara. Ah, ele sabe, não vai voltar, não? Que bom, tomara que não volte. Tem que ir pra baixo. Não vou pular pra saber, não. Putz, que bosta, hein? Ô, droga. Droga! Não! Ok, tá. Nossa. Que bosta, hein? Parabéns, jogo, parabéns. Era melhor ter defendido, né? Também sou burro também, né? Ah, de novo! Ah, não quero historinha não, cara. É genial, mas não quero historinha, eu queria só uma atuação. Vou arregar um desenho aqui. Vem pra cá. Certo. Isso! Your mind and actions will be your own. A mãe dele matou ele? Quase que eu caí ali. Pensei que esse bicho ia sair daí. Então tá, vamos lá. Cara, eu acho que isso aí me mata se eu ficar muito tempo nesse troço. Vou me dar um efeito muito preciso na minha saúde, tá? Vou ter que pular pra lá. Ah, cara, eu vou tomar um bang aqui, cara, não se virar assim. Ué, você vê que eu tava dando dano nele. Não entendi. Ué, será que eu tenho que dar um tiro de energia pra poder dar dano nele? Bem, aqui é de é só pula aqui pra dar mais dano. Ah, não tô pra baixo. Ah, espera encher a energia toda. Ah. Ganância. O que a ganância faz? Mata, não? Ah, legal. Isso aqui vai mostrar que são coisas. Ai, que desgraça. Como é que eu vou voltar daqui? Né? Ah, tava com uma barreira ainda. Bom.
Peguei a ganância, ficou faltando uma porta lá pra trás. Qual que é a sua, cara? Pelo menos essa vez ele não falou voltou, então é o último lugar que ele aparece. Aqui, ele tá desse aqui, né? Tinha caminho pra baixo, cara. Tudo aqui, aqui tem um item pra pegar, mas tem que ser bem rápido. Eu nem sei o que eu peguei, porque tinha que ser bem rápido. Eu sei que ali tem buraco para o inferno. Ah, sei lá que eu peguei, eu não sei. Não peguei. Mas não é um espectro. Ali, quase demais. Tem aquela praga lá também pra atrapalhar. Puts. E agora? Ah, vou pegar ele aqui? Não. É, era assim. A mãe dele. Tentei voltar, mas não deu. É, tem que ter mais dano pra passar aqui. Não vou passar agora, não. Loyal to a fault. Dutiful. Uses honorifics. You could learn a thing or two from her. Devotion oft straddles the line. Eu tentei trocar. Eu não sei se eu voltei, se eu saí pelo. Eu tiro esse troço. Olha lá. Tem que fazer o caminho de volta, né? Graça. Tô procurando? Vamos lá. Ah, jogo. Aqui. Bom, nem tem um NPC pra fazer isso. Aí eu tô triste. Muito triste. Eu morro, velho. Tá, podia dizer como que eu tiro isso, né?
nojento, cara. Só que agora eu posso destruir esses bichos, antes eu não podia. Tá. Tá indo pra baixo, tá indo pro outro lado. Eu vou olhar o outro lado, porque parece que é o lugar certo. Duas portas que eu me lembro, isso tá mal. São vocês. Eu queria ter matado esses bichos aqui. Esses aqui eu não queria matar, não. Mas nem dá alma. Foda-se, foda-se. Putz! Morri. Queria ter me curado também, né? Eu queria saber se eu tô mudando na hora que eu vou poder morrer. Eu não tenho muito motivo pra não morrer nesse jogo. Go reclaim your phoenix plumes at my idol if you've lost them. Ah, eu esqueci de pegar lá a outra pena. Ah, tanto faz, eu recupero aqui. Se bem que não. Não, não recupero. Eu esqueci que quando eu morro eu dropo uma pena, mas faz, eu pago por experiência isso aí. Se bem que eu acho que sobe cada vez mais quando conclui. Eu queria saber como tinha esse contagem desgraçado, só isso. Eu queria me vingar num bicho, acabei que eu me vinguei morrendo. Parabéns pra mim. Do outro lado, foi embora. Ah, é. Cara, se eu morresse aqui eu ia ficar muito triste. Enfim. Já era pra ter parado também. Tô morrendo porque sou burro. É, isso. Opa, tem que dar um tiro nele pra depois poder matar. Já me perdi. Acho que vou pegar a pena, vamos ter que recuperar duas. Ah, era aqui, tá? Aqui eu tava. Beleza. Ah, é, tinha um caminho que tinha um cavaleiro. Batido nele também, né? Ah, eu sou muito burro. A parte que tinha um cavaleiro, não era aqui. Onde que era agora? Não era aqui, não. Ou era aqui? Eu acho que era aqui sim. Eu vou ter que passar por cá, vou por cima. Na real. Por cima, acho que não tinha como
tá? Não, cara. Morri. Ah, jogo. Ah, olha a vida do bicho. Ah, é muito azar. É muita zica. Não é culpa do jogo, não. More so than usual. Ah, por que não é culpa do jogo? A culpa é minha, mas beleza. Não sei quanto tempo eu também tô jogando isso aqui também. Tem que parar. Eu começo a apressar, esse jogo não foi feito pra se apressar. Ah, cara, se eu tivesse um pouquinho mais de dano, a minha vida seria mais fácil. Força 10, rapaz. Eu podia equipar isso aqui na real. Eu tô com a maldição. Eu acredito eu que eu já tô com 35% na minha vida máxima. É. Entendi. Minha desgraça. Não vai contar com vida máxima que eu não tô com vida máxima. Poxa, jogo aí. Faz sentido também, não posso reclamar. Droga. Que pena. Um pouquinho mais de ataque ia ser muito melhor. Eu fiz isso, eu não sei, meu nome. Olha lá, vai. Beleza, aí aqui tinha uma coisa pra cá, uma armadilha. Um caminho pra baixo. Ah tá, foi onde eu peguei um item. Vim correndo desse bicho. Putz. Ah, ok, beleza. Muito bem feito. Oi, tem ali! Ah, tá de sacanagem, né? Você é um corno. Que isso? Não, não inventa não, cara. Tá de sacanagem, né? Não sei como tira esse troço. Pena ardente. Tá? Cura bastante. 400? Isso é melhor que eu tô aqui.
só. Em cima ali. Tem que passar por aqui, lugar desgraçado. Ai ai. Descobri como que eu tiro esse desgraça, essa maldição. E tal, né? Também. Deveria ser na cidade. Eu não encontrei nenhum cara que falasse algo que tirasse. Só tiver algum equipamento, algum item aqui pra ali. Droga. Então não sei. Eu devia ter descido, pegado a pena e saído, só que eu esqueci da pena. Aí, enfim. Recuperar. 700 segundos. Ah, tudo bem, tá lá. Melhorar a pena? Oh! Esperar, subir de nível, subir de nível. Minha celeridade 20 que eu queria. E ali eu explorei tudo, achei o chefe, vou voltar pra cidade. Descobri, ver se tem algum NPC que tira essa desgraça de mim. Provavelmente algum item do vendedor. Achei legal o sistema de fast travel do jogo, né? Você. You have accomplished much in your brief time here. Rest a moment and meditate, huh? Even if Cyrodiil weren't under siege from all sides, without the goading hand of mortality, life stagnates. Yes, turns out immortal fodder is quite useful. No offense. Oh, what? Did you sign away your soul and your sense of humor in that contract? Oh, come on. You must learn to accept levity in times of distress. Immortality alone does not grant one the capacity for greatness. Meditate on this until we speak again. I really must tend to my flowers. Mm. Birds circle in your head, fledgling. You speak as one who yearned for immortality, hoping it might fill a void in their life. Gaze upon the distant stars, their light, a life across the infinite expanse of the universe. Whether you are immortal or not, our actions are of no consequence to our brethren in the sky. Here we are, together, on this solitary rock. Perhaps it is divine providence. Perhaps it is dumb luck. It is up to you to derive meaning in such an existence, as I have done with my flowers. We cherish what is beautiful, because we know it is transient.
The passage of time will not dictate the value of your life. Now, go. Plant your own flower. So it goes. But in death, their memory of you becomes eternal. And someday, those memories will anchor you to sanity in the darkest of times. Ela tá repetindo aqui. Cara, eu quero que você abra o seu inventário. Vou falar com você. Obrigado. Ok. Deve cantar, meditar, penibilidade. Não tem nada. E você? Cadê? Solar. As bombas. A bota que eu queria, que deixa hiper armadura 40 segundos. Esse aqui me parece bom. Eu não sei como é que tira esse debuff desgraçado. Parabéns pra mim. Vai ver, nem tem como ainda. Enfim. Tem um caminho pra ir lá naquele caminho lá dos robôs, mas eu vou deixar pra depois. Já deve ter dado muito mais do que precisava e tal. Então, bom dia, boa tarde, boa noite pra quem tá assistindo pro futuro e eu fui.